holandeses fazem caça ao tesouro após revelação de mapa nazista que esconderia ouro e diamantes. O documento foi divulgado pelo Arquivo Nacional depois do período de 75 anos de sigilo expirar. Soldados nazistas teriam escondido caixas cheias de diamantes, rubis, ouro, prata e todos os tipos de joias. O mapa antigo que supostamente marca o local onde soldados alemães esconderam tesouros no valor de milhões de euros durante a Segunda Guerra Mundial despertou a imaginação de caçadores de tesouros amadores na Holanda nesta semana. Armados com detectores de metal e pás, grupos vagaram pelos campos ao redor da zona rural de Omeren, no leste do país. Depois que o mapa foi divulgado pelo Arquivo Nacional Holandês nesta terça-feira, 4, o arquivo disse que acredita-se que o mapa indique onde os soldados nazistas esconderam 4 grandes caixas cheias de diamantes, rubis, ouro, prata e todos os tipos de joias que eles haviam saqueado após uma explosão em um banco em agosto de 1944. O mapa foi obtido de um soldado alemão logo após a guerra pelo Instituto Holandês, que foi encarregado de rastrear bens alemães na Holanda depois que o país foi libertado da ocupação nazista em 1945. O arquivo de pesquisa que continha o mapa foi revelado nesta semana, pois o período máximo de 75 anos durante o qual ele poderia ser mantido em sigilo havia expirado. Embora a existência do tesouro nunca tenha sido totalmente confirmada, o Instituto empreendeu várias tentativas fracassadas de encontrá-lo em 1947. Disse a Reuters a porta-voz do Arquivo Nacional, Anne-Marie X. Thompson: "Não sabemos ao certo se o tesouro existiu, mas o Instituto fez várias verificações e considerou a história confiável", disse Thompson. "Mas eles nunca o encontraram, e se existisse, o tesouro poderia muito bem já ter sido desenterrado", acrescentou. Mas a pequena chance de encontrar objetos de valor não deteve os garimpeiros amadores. "Vejo grupos de pessoas com detectores de metal em todos os lugares", disse Jan Enzen, de 57 anos, a Reuters enquanto fazia uma pausa em sua própria busca. "Assim como muita gente, a notícia do tesouro me fez ir procurar por mim mesmo. A chance do tesouro ainda estar aqui depois de 70 anos é muito pequena, eu acho, mas quero tentar." O ex-prefeito de Omeren, Clias Thames, que agora administra a fundação proprietária das terras que podem esconder o tesouro, disse ter visto pessoas de todo o país. O mapa com uma fileira de 3 árvores e uma cruz vermelha marcando o local onde o tesouro deveria ser escondido desperta a imaginação, disse ele.